SBT Meio-Dia de volta, agora meio-dia e 33. A Bolsa de Valores de São Paulo fechou em alta de quase 2% ontem. O Ibovespa bateu o recorde, que era de 2008, e atingiu o patamar mais alto da história. O principal índice da Bolsa Paulista subiu 1,7% a 74.319 pontos. A maior pontuação de fechamento tinha sido registrada em maio de 2008, quando o Ibovespa atingiu 73.516 pontos. O resultado foi motivado pelo grau de investimento, uma espécie de selo de bom pagador que o país recebeu das principais agências internacionais de classificação de risco. Em 2017, o índice acumula alta de mais de 23%. Esse recorde mostra que finalmente o Brasil, quer queira ou quer não queira, encontrou um trilho. Lógico, não está perfeito ainda, mas está muito menos pior. Investir em empresas sempre foi bom. Nos próximos 5, 10 anos, investir em empresa é um investimento de longo prazo. Ninguém investe nem na própria empresa visando o ano que vem. As justificativas para o resultado são o cenário político diante da perspectiva de enfraquecimento da nova denúncia contra o presidente Michel Temer depois da prisão do empresário da JBS, Joesley Batista. No exterior, diminuiu a preocupação com as ameaças do ditador da Coreia do Norte, Kim Jong-un, com novos testes nucleares e também o enfraquecimento do furacão Irma. Prisco Prates, Lima, boa tarde Prisco para você. Para falar sobre essa alta da Bolsa de Valores, será que o pessoal, o empresariado está achando que Temer, o governo, vai se manter até o final? O mercado está achando que a Lava Jato não vai dar em nada, isso fez com que a Bolsa de Valores aumentasse? Quais seriam os motivos na sua avaliação, na sua visão, Prisco? Olha, Irdene, acho que é um conjunto de razões, de fatores. Inclusive o Prates ontem estava ensinando que é recorde, foi recorde. Na história do país, nunca se viu uma performance dessa. Eu diria o seguinte, que não apenas a prisão de Joesley Batista e o fato de se estar restabelecendo a normalidade das instituições, porque a soltura dele era algo inaceitável. Isso influencia, sim, no estado de espírito psicológico do empresário, do investidor, seja brasileiro, seja estrangeiro. Mas eu acho que o fator principal foi o depoimento da semana passada do ex-ministro da Fazenda, Antônio Palocci, que foi um ministro que mereceu, assim como Pedro Malan, nos 8 anos de Fernando Henrique Cardoso, naqueles 2 anos que ele ficou à frente da economia, no governo Lula, na transição de Fernando Henrique para PT, Plano Real, ele ganhou a simpatia e a confiança do empresariado. A partir do momento que ele vem a público e entrega de bandeja o seu chefe e patrão, Lula da Silva, isso primeiro dá uma certa tranquilidade em relação ao fantasma Lula da Silva. E quando falo fantasma, é o risco de uma candidatura e talvez, quem sabe, de um êxito. Isso antes do depoimento. Porque agora, Prates, Lula da Silva é carta fora do baralho. Aliás, você sempre disse que não acreditava na candidatura dele. Lula é carta fora do baralho desde o último dia do seu mandato. Carta fora do baralho definitivamente. Segundo, os pecados passados do senhor Temer, que parece que são incontestáveis, não o estão agora atrapalhando para administrar daqui para frente. Ele termina o governo. Concordo. O empresário, ele olha para os lados e se arroja. A Bolsa de Valores é um termômetro deste arrojo, desta aposta, deste investimento. A Bolsa está em alta, o dólar em queda. Nós temos mais poder nos últimos dias, o recorde batido desde 2008. Significa, sim, estamos andando. Passos pequenos, mas andando para frente, que é o que importa. Mas isto se deve muito à coragem dos empresários e, sobretudo, à tendência nossa, que é inerente à condição, me parece, de brasileiros, de consumir. E a partir daí, consumo, indústria, produção,
e arrojo de quem administra. É uma cadeia, né? É uma cadeia. Agora, sem dúvida nenhuma, nós temos já um gráfico, né, Yudiane? Que eu acho que é muito interessante. Já vamos a ele. Então, ali a gente observa, Yudiane Prats, lá em 2008, quando o Brasil ganhou o grau de investimento, nós fomos a 73 mil pontos, que era o maior índice da Bolsa de Valores de São Paulo. Depois tivemos uma grande queda ali naquela situação de derrocada dos Estados Unidos, em 2008-2009. Depois, com a eleição de Dilma, subiu bem. Depois começou a descer na reeleição de Dilma, voltou a subir com a ascensão de Temer e agora suplanta 2008, por essas razões que nós colocamos agora há pouco. Então, acho que isso é um conjunto de situações. Agora, Prates, também é importante destacar é a excelência da equipe econômica. Ela, em momento algum, nesse processo de Operação Lava Jato, foi alcançada. Muito embora, vale lembrar, que o atual ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, foi presidente do Conselho de Administração da JBS. E o próprio Joesley Batista, naquela conversa que ele gravou com Michel Temer, ele reclamou de Henrique Meirelles. Ou seja, Henrique Meirelles não estava se prestando a atender aos interesses da empresa que ele pilotou como presidente do Conselho de Administração. Então, isso também eu acho que dá segurança ao mercado, Prats. Dá, porque as pessoas que precisam saber disso sabem. O grande povo, Henrique o quê? Tem a mínima ideia de Henrique Meirelles. Mas quem dê direito para produzir e ousar, sabe. Graças a Deus. São esses os que viabilizam o Brasil. Exatamente. Bom, Prisco, Prats, a gente separou duas capas entre os principais jornais do Brasil, capas de hoje. Olha só, temos o Estadão e temos no Globo. No Estadão, Polícia Federal aponta crimes de Temer em desvios praticados pelo PMDB. Está aqui, ó, relatório, denúncia. O Globo, Polícia Federal vê indícios de crimes de Temer e quadrilhão do PMDB. É o nosso presidente nas capas dos principais jornais. É. Quadrilhão do PMDB e denúncia. É verdade, ele está vulnerabilizado. Quadrilhão é quadrilha. Quadrilha. Alguém pode pensar que é número, não, é quadrilha. Quadrilha grande. Veja bem, ele está vulnerabilizado? Sim, claro que sim. E tem que ser investigado? Sim. Só que ele só pode ser investigado por algum deslize no exercício do cargo. Isso aí é anterior, ou seja, isso fica para a partir de 2019. Mas ele vai ter que responder, sem dúvida nenhuma. Agora, tirar Temer para colocar quem? Não tem quem colocar. Por isso que a nova denúncia de Rodrigo Janot, que vai chegar à Câmara dos Deputados, pelo Supremo Tribunal Federal, será novamente rejeitada, até porque Rodrigo Janot também está com a sua credibilidade em baixa. Nós temos ali uma foto que mostra o sexteto PMDBista. Aliás, nós já falamos alguns meses atrás aqui sobre isso. Começa com Michel Temer, presidente da República, depois temos Eduardo Cunha e Henrique Eduardo Alves, dois ex-presidentes da Câmara dos Deputados, ambos presos hoje. Depois nós temos os dois principais ministros do governo Temer, os dois mais intimamente ligados a ele, Eliseu Padilha e Moreira Franco. E encerrando com o último, Gedel Vieira Lima, que também era ministro e que faz parte desse sexteto. Só Michel Temer teria recebido 31 milhões de reais, meu caro Prats. Pergunta para ti. É possível que um presidente de Câmara, de uma grande empresa, presidente da República, não saiba destas questões? Ao longo do mandato? Claro que sabe. E outro detalhe, as informações que a Polícia Federal oferece são as seguintes, que Michel Temer fazia toda a articulação institucional para viabilizar os recursos para a campanha, aquela coisa toda, contratos, daí vinha a propina, só que quem fazia o trabalho obscuro era Eduardo Cunha. Esse fazia o trabalho sujo. Eu posso pegar... E Michel Temer fazia o trabalho mais... lapidado. Eu posso pegar para minha campanha 20 milhões e ficar com 10? Sim, evidente. Caixa 2, não se sabe se vai para a campanha ou se vai para outras destinações. Agora, o importante também, Yudiane, é que nesse momento está tendo um movimento que chama muita atenção, não que vai comprometer a Lava Jato, não tem mais como segurar. A opinião pública está atenta, a mídia, os meios de comunicação estão vigilantes, mas tem dois movimentos interessantes. Primeiro, domingo, encerra, expira o mandato de Rodrigo Janot. Segunda-feira, assume quem? Raquel Dodge. Nomeada por quem? Michel Temer. Outra situação. A Polícia Federal volta a colocar as manguinhas de fora, as garrinhas afiadas,
e encaminhou ao Supremo essa situação aí do PMDB. O Joaquim Barbosa foi indicado por quem? Foi por Lula da Silva. E depois? Mas, de qualquer maneira, fato do cidadão ser nomeado não diz nada ao longo prazo, mas no curto prazo, o cidadão se sente um pouco imobilizado. E para completar, só o seguinte, a Polícia Federal vai trocar de diretor-geral. Aquele que lá está há 6 anos vai sair semana que vem, entra um nomeado por Michel Temer. Então, de alguma maneira, poderemos ter, no contexto da Lava Jato, não a interrupção, mas um ritmo mais cadenciado de investigações, tanto da PF quanto da Procuradoria-Geral da República. Ok? Aham. Tem mais, né? Tem mais? Tem mais. Tem amanhã. Qual que é o dia de amanhã? Está marcado para amanhã o depoimento do ex-presidente Lula ao juiz Sérgio Moro. Em Curitiba, uma força-tarefa está sendo montada como da última vez. Cerca de 2 mil policiais militares e 500 agentes serão mobilizados para a segurança no momento do depoimento de Lula. Vocês comentam, sobe mais um pouquinho, que eu tenho mais uma outra informação aqui que é importante, que daí o Prisco e o Prates comentam. É uma informação que envolve o ex-presidente. É que ele e o ex-chefe de gabinete, Gilberto Carvalho, foram denunciados pelo Ministério Público Federal por corrupção passiva, por terem recebido propina para beneficiar empresas. Trago para vocês essas outras duas informações. Então, só quero antecipar o que o Lula vai dizer. Não é verdade, não é verdade, não é verdade. E corre-se o risco dele dizer que não conhecia Antônio Palocci. É verdade. Então, de quem é amigo há 30 anos. Né? A cara de pau dos acusados, todos dos acusados até hoje, não é verdade, tu vai ser apurado, não é verdade. Ah, isto me faz lembrar as delegacias de outrora. Muito bem, mas graças... Aí o cara confessava. Ué. Mas os métodos não eram os mais aconselhados. É, mas dependendo do tipo de gente, tem que ser métodos bem romanos da antiga. Mas, Iudiane, graças, nós temos mais um telão, né? Que eu acho que retrata bem, Prates, a situação de Lula da Silva. Olha lá, os penduricalhos do ex-presidente da República. Uma condenação. Sérgio Moro, 9 anos e meio, triplex... do Guarujá. Ele já tem nas costas 9 denúncias, das quais em 5 ele já virou réu. Em 5 das 9. E tem ainda uma outra investigação. Definitivamente, não dá para não saber de nada, como você bem colocou ali anteriormente, e não dá para querer se apresentar como santo. Aliás, nas redes sociais já circulam o tratamento que foi dispensado a Lula da Silva durante o seu périplo pelo Nordeste, Norte-Nordeste, que é a sua base eleitoral original e mais densa. Lá, além de pouca gente, ele chegou a ser molestado verbalmente pela militância do PT. Ou seja, realmente é fim de linha sobre o aspecto político e pessoal para Lula da Silva. Só para não deixar esquecer, faz 8 anos e pouco que eu fiz um comentário dizendo que hoje qualquer miserável tem carro. E eu disse isso em função da artificialização do crédito para a compra de automóveis, as montadoras que foram aliviadas daquele IPV, aquele imposto que foi uma bênção para as montadoras, os preços caíram, eles venderam demais, tudo no governo Lula. Em 60 vezes? E isto crédito, tava, né? E o discurso era de que as pessoas tinham chegado ao poder de consumo, não era poder de consumo, era o poder, entre aspas, através do crediário. E quando eu chamei o governo dele de espúrio, este meu comentário foi lido no Congresso Nacional por uma senadora, com quem eu ainda vou acertar as contas. É promessa! Vamos acertar as contas pela leitura daquele comentário em Brasília. É, e de todas as consequências. Quando eu chamei o governo de espúrio, agora há pouco, a grande emissora de TV falou em espúrio no governo do Lula. Nada como um dia depois do outro. Mas o meu ainda está por chegar. No acerto de contas, com um jornalista de São Paulo e com uma ex-senadora, vamos acertar as contas. É promessa de galpão. E outro detalhe para fechar, Iudiane. Com renúncia fiscal para as montadoras, crédito folgado. Espere. Com sobra, o que, que aconteceu? Venda de carros de maneira expressiva, democratizou oportunidades, as pessoas puderam ter acesso ao carro, é importante, é bacana, só que o seguinte, mobilidade urbana no Brasil foi para o espaço. Espere. Já era delicada, foi para o espaço. Esperem, Luiz Carlos Prates. Esperem. Prates, obrigado. A palavra é esperem. Esperem, porque a justiça dos galpões eu vou fazer com ela e com ele.